Fala galera de boa, eu sou o Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo eu vou falar de uma técnica de finalização, que é quando você termina a sua edição de fotos e falta somente aquele ajuste final. E aí que muita gente se perde e não sabe o que fazer. Bom, eu tenho essa foto aqui, ela já está editada, já fiz tratamento de pele, dodging burn, colorização completa da imagem, mas ainda falta um detalhe final que eu vou mostrar para vocês agora. Bom, a ferramenta que eu venho apresentar para vocês hoje é a ferramenta de Levels. No caso aqui, o meu Photoshop está em português, então é Níveis. Se o seu Photoshop tiver em inglês, é Levels. Então vou adicionar esse ajuste aqui. Ele pode ser encontrado aqui em cima ou aqui embaixo na paleta de ajustes. Vou clicar e aqui eu tenho Níveis, beleza? Então é isso aí, vamos lá. Bom, aparentemente essa foto está tudo ok. Mas falta um detalhe final, que é o contraste. Algumas pessoas gostam de uma foto menos contrastada e outras pessoas gostam de uma foto bem contrastada. E eu vou mostrar agora uma forma bem bacana de você ver se a sua foto está com contraste bacana ou não. Se ela precisa de mais contraste ou menos contraste. Bom, aqui na ferramenta de níveis, a gente tem três pininhos aqui, ó. E esse pino mais escuro, ele representa as sombras. Esse do meio, os meios tons. E aqui, esse do canto, os realces. Se eu segurar Alt e clicar nesse pino, minha foto vai ficar totalmente branca. E se eu arrastar para a direita, ela vai começar a surgir tons de azul, tons de preto, ó. Mas o seguinte, se eu arrastar demais até ficar preto, ó, eu vou perder informações nessas áreas. Onde está preto, eu perdi informação. Não tem mais informação de pixel. Então como é que eu faço? Eu seguro Alt até surgir os primeiros tons de azul, ó. Surgiu um pouquinho de azul aqui no cabelo dela, eu paro. Surgiu um pouquinho de azul, parei. Show de bola. Agora eu vou fazer a mesma coisa com esse slide do realce. Vou segurar Alt, clicar e arrastar para a esquerda. E aqui a mesma coisa. Quando começar a surgir um pouquinho de vermelho na minha foto, eu já paro para não perder informações. Por exemplo, ó, se eu deixar aqui, eu vou estar perdendo informações no rosto dela, no céu, aqui nesse buquê que ela tá segurando. Então quando começa a surgir esses tons de vermelho, ó, eu já paro. Aqui tá ok, show de bola. Talvez você não esteja vendo tanta diferença assim, mas se liga só no antes e depois. Ó, antes e depois. Antes, dá pra ver que as cores estão bem mais opacas, bem mais lavadas. E depois da adição do contraste, a foto fica com as cores bem mais vivas. Mas Bruno, e o slide do meio? Pronto, o slide do meio é o chamado gama. Aqui ele vai mexer principalmente nos meus tons, mas também vai mexer nas sombras e nos realces. Tanto que se eu puxar totalmente aqui para a esquerda, ele vai invadir as sombras. E se eu arrastar para a direita, ele vai invadir os realces, as áreas de altas luzes. Então aqui nesse slide do meio, nos meus tons, quem vai decidir é você. Se a sua foto precisa de uma exposição a mais, de um brilho a mais, você vai decidir aqui nesse slide do meio. Nessa foto aqui especificamente não precisa, tá? E nessa própria ferramenta de níveis, a gente tem outros recursos. Por exemplo, o automático. Deixa eu resetar aqui. Aqui em cima, ó, tem um botãozinho automático que basta você clicar, ele vai fazer uma leitura da imagem e vai aplicar o contraste para você. Na minha opinião, não é uma ferramenta muito eficiente, porque toda forma automática de fazer um ajuste, ela não é muito precisa, tá? Então é bom que você saiba fazer manual. Por exemplo, agora eu acho que aplicou contraste demais, eu não gostei. Então eu vou resetar de novo e vou mostrar outra forma para vocês. Tá vendo aqui do lado, ó? Que eu tenho três conta-gotas. O primeiro eu vou clicar e vou escolher uma área escura. Eu sei que essa região do cabelo aqui é a área mais escura da minha foto, então eu vou clicar nela. Vou pegar o conta-gotas da ponta, ó, o terceiro, e vou clicar numa área branca. Eu sei que essa folhinha aqui, ó, essa florzinha aqui é branca, então eu vou clicar. E o do meio eu vou clicar nos meus tons, correto? Vamos ver se é isso mesmo. Cliquei aqui na pele dela, ó, que é uma área de meio tom, e a foto ficou totalmente azul. Porque esse conta-gotas do meio aqui é como se fosse aquele conta-gotas do balanço de branco, do Camera Raw e do Lightroom. Aqui ele quer uma área neutra, principalmente uma área cinza ou branca. Então se eu clicar aqui no branco do olho dela, ele vai me dar uma certa colorização. Tanto que se eu clicar nessa outra parte aqui do olho dela, ó, ele vai me dar um tom diferente. Ó, cliquei, ele deu um tom mais quente. Se eu clicar nessa parte aqui do olho, ó, ele dá um tom mais frio. Por que que isso acontece?
porque o olho não é 100% branco. E além disso, tem uma sombra aqui desse lado direito. Então eu costumo não utilizar esse conta-gotas aqui do meio, porque justamente a colorização da minha foto, o balanço de branco, já foi decidido lá atrás. Aqui eu só quero aplicar o ajuste final. Tanto que eu vou redefinir aqui, segurar Alt novamente, fazer aqui rapidinho, ó. Nas sombras e nos realces. E tenho aqui o antes e o depois. Eu dei aquele brilho final que faltava na minha foto. Se você gostou do vídeo, deixa o like, comenta aqui embaixo se você gostou, se você não gostou. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa as notificações para você receber os próximos vídeos, porque tá show de bola, vem muito conteúdo bacana por aí. Não esquece de me seguir lá no Instagram, _brunofotos. E tamo junto, até o próximo vídeo.